grana, cara, numa padaria em Florianópolis, meu irmão. Quer dizer, supermercado, padaria, né? Calma que eu já vou ler reportagem pra você, ó. Saiu tudo quanto é jornal. Break news! Uma cobra carinária invadiu padaria em Florianópolis, hein? Aí, meu irmão, que coisa maneira. Olha lá que coisa linda. Tu ia comprar um bolinho ali pra levar pra sogra? Lembra que caninana não é peçonhenta, tá? Segundo a reportagem do G1, uma cobra foi flagrada na padaria de um supermercado em Floripa, nesta terça-feira, dia 22/8/2023. E as imagens mostram a serpente em cima de uma cesta de pães circulando entre os bolos. Assessoria Angelone, rede de supermercados, onde a situação ocorreu, disse que acionou os bombeiros assim que a serpente foi vista. Conforme o estabelecimento, a equipe suspeita que a cobra tenha vindo da região de mata, que existe atrás da loja. Os socorristas informaram que foram chamados por volta das 11 horas da manhã. Quando chegaram à loja, localizada em Santa Catarina 401, a caninana já havia sido colocada em um balde pelos funcionários. Os bombeiros, em seguida, conduziram a serpente para a soltura em seu habitat natural. Muito legal que as pessoas não estão mais matando os bichos e agora são também capazes de identificar serpentes não peçonhentas como uma simples cobra caninana. Eu sei que caninana causa medo, eu sei que muita gente vai dizer que ela é peçonhenta, mas acredite no biólogo Henrique, que tem mais de 20 anos de carreira dentro da biologia. Cobra caninana não é peçonhenta. Podem ficar tranquilo. E se vocês quiserem um bolinho de cobra, pode ficar com um bolinho desse aqui, ó. Que tal você levar um bolinho desse aqui pra casa, hein? Tu teria coragem de cortar um bolinho desse, comer um bolinho desse? Tadinho, eu fiquei até com pena aqui da cobra, velho. Um abraço aí pro pessoal de Floripa.